como é pregado pela Agência Nacional de Águas, com medições às 17 e às 7 horas da manhã. Pode passar. Essa aqui é a curva para novembro. Novamente, o rio ficou entre 75 centímetros e 1,80 m. Essas falhas de problemas de comunicação, de internet, ou falta de energia, naquele dia onde está localizada a estação. Para dezembro também, e vocês vêm acompanhando que conforme vai chegando ao verão, o nível médio do rio vai subindo, pode passar. Janeiro, fevereiro, vocês já notem que janeiro o rio já, o nível mínimo foi 1,20 m. Agora, a fevereiro, ele já ficou em torno de 1,30 m para cima. Naturalmente, são os meses que a gente tem de maior chuva na região, o nível do rio vem respondendo. E essas variações, sim, todas dependem basicamente da chuva. Com esse nosso sistema instalado, a gente nota a grande influência da maré sobre o rio aqui na cidade de Tubarão, que chegou a maré influenciar 80 centímetros aqui embaixo, na onde está instalada a estação. Pode colocar? Aqui é o mês de março, eu fiz até o dia 18, que o rio também já variando aqui, né, de 1,25, chegou a 1,70 m, ou seja, dentro da normalidade. Felizmente nós não tivemos nenhuma chuva intensa nesses meses. A chuva mais forte que nós tivemos foi em setembro, de lá para cá não tivemos mais chuva. Dezembro com um pouquinho acima da média, janeiro um pouquinho acima da média, e contrariando o que os modelos meteorológicos estavam prevendo, que nós estamos sobre a Laninha, El Niño, que janeiro e fevereiro e março seriam chuvosos, nós estamos agora fevereiro e março com chuva abaixo da média. Mas, de qualquer maneira, o Rio Tubarão vem mantendo o seu nível. Aqui é um perfil do Rio Tubarão que foi traçado, onde nós temos a estação fluviométrica instalada. Eu tenho que fazer um agradecimento todo especial ao Claudemir, que liberou o pessoal da cidade e permitiu que a gente traçasse o perfil do Rio Tubarão. A gente ainda não conseguiu determinar a questão de vazão, porque estamos esperando um equipamento que a gente possa fazer esse cálculo. Mas, de qualquer maneira, a gente já tem um perfil traçado e eu acho que em breve, e com o apoio do pessoal da EPAG e do Lusang, a gente consegue traçar e sim fazer uma curva-chave deste local. Pode adiantar? Bom, isso. Na verdade, isso aqui é um empenho aqui em nome da área e o nome do comitê da Bacia do Rio Tubarão, que desde essa reunião passada eu tenho mantido contato com o pessoal da EPAG, que muito me preocupa que Tubarão hoje, exceto esse nosso, que não é uma edição oficial, né, uma particular, que não tivesse uma estação fluviométrica oficial no Brasil, do Brasil e da Agência Nacional de Águas que mantém. Nós tínhamos um antigo posto fluviométrico embaixo da ponte de Leite Cabral, né? Essa ponte lá próximo ao quartel, que tinha essas léguas, mas ela foi abandonada no início dos anos 80, ela foi abandonada, depois voltaram a fazer leituras, e isso nos preocupava, a gente, principalmente em função do que a gente precisava de dados e não tinha, a gente tinha que usar os dados de Rio do Pouso, tem uma outra, e aqui no centro da cidade não tinha. E nós fomos, volto a dizer, em nome da área, em nome do comitê, conversar com o pessoal da EPAG, uma solução para que essas medições voltassem a ser feitas. E com a dificuldade de conseguir pessoas, eu tive contato com o Major André, da 3ª Companhia de Infantaria, que prontamente aceitou o desafio de fazer essas leituras. A gente marcou uma reunião junto com o pessoal da EPAG e o quartel, e agora, na semana passada, né, como um presente para esse nosso encontro, essa régua está bastante danificada e por ser uma certa distância do quartel, que dificultaria o deslocamento dos militares, a gente, o pessoal da EPAG, montou uma nova seção de medição, que é exatamente em frente do quartel. Então hoje eu posso dizer que Tubarão está novamente tendo uma leitura oficial dos níveis do rio. E o Tubarão hoje volta a ser monitorado. Esses dados são passados para a Agência Nacional de Águas, e imagino que em breve, isso sempre depois de um ano, eles estão disponibilizados. Então hoje, o Rio Tubarão volta a ter um sistema de níveis. As leituras devem ser feitas às 7 da manhã e às 17 horas da tarde. Eles não estão, mas um agradecimento especial ao Dr. Álvaro Bach e o Major André Luiz, que nos permitiram isso. Uma outra aqui foi falado em relação aqui, é só uma curiosidade, que eu andei muito tempo atrás de foto da Barra do Camacho, em 1974, a abertura da Barra do Camacho, ela atingiu por alguns até 1 km, mas vamos botar
na menor tamanho possível, foi 700 metros. Eu já consegui essa foto em Laguna. Sabe que é uma foto uma semana depois dessa visão evento de leste para oeste? Aqui são as casas como se estivesse hoje lá na Barra do Camacho. Aqui a barra onde estava a abertura maior, mas isso tudo aqui ficou aberto. Bom, eu fiz aqui. Essa aqui é uma foto atual da Barra do Camacho. Que abertura tem hoje, Claudemir? A largura? 60 metros. Em 74, abriu daqui até essas árvores. Esse aqui é o tamanho da abertura que permitiu que essa rio, a cidade toda, na verdade toda a bacia, nós estávamos com água em torno de 2 metros de altura, na média, em toda a bacia, escoasse em menos de 24 horas. A partir do rompimento da Barra do Camacho, a água na cidade de Tubarão baixou em menos de 24 horas. Aqui é uma foto, é uma imagem de satélite. Eu fiz uma chura mostrando a abertura. Essa aqui é o canal canal atual, desses 60 metros que o Padre falou. Isso aqui é a abertura que teve em 74. Isso mostra a importância de mantermos aberto a Barra do Camacho. Eu chego a ver alguns momentos até mais importantes que a própria Barra de Laguna. Então, isso aqui é uma foto histórica e para deixar registrado esse fato. Podemos passar? Aqui o Claudemir passou, era só fornecido por eles também. Era o trajeto do Rio Tubarão antes de 78, né? E após 82 da retificação. É isso. Então, com isso eu mostro o compromisso, né, que a gente assumiu nos primeiros seminários e que a gente vem cumprindo dentro do possível, das dificuldades que encontra e principalmente a falta de apoio financeiro, porque isso tudo, esses equipamentos não são baratos. E aí eu venho como um desabafo, como alguns outros já falaram, só para colocar a... Não sei nem dizer se é a falta de medo, que exatamente numa das reuniões passadas, isso foi publicado há 285 dias. Isso aqui é um dado da Secretaria de Planejamento do município de Tubarão, falando, né, eles estão dizendo que dentro de 90 dias teriam instalado um sistema de monitoramento do rio e uma estação meteorológica. E em seguida montariam mais 4. Eu só venho dizer que. E tem aqui que fala valor também, tem valores. E os valores são expressivos. O professor Massato, no ano passado, nessa data, esteve aqui. Ele foi bastante enfático, vamos dizer. Se a gente não tem dinheiro para comprar uma limousine, uma estação meteorológica de ponta, que custa em torno de 80 mil reais, compre-se uma mais simples, aí de 10, 15 mil reais, e instale 10 dessas mais baratas, mas que a gente pelo menos vai ter informação. É preferível ter informação. Não com muita qualidade, mas tem informação, porque tem uma informação extremamente apurada, como a gente quer montar, e tem esse número de dias aqui. Infelizmente, nós não tivemos nenhum evento.